A gente pode se ver de novo? O Brasil está onde o cinema acontece. A gente vive de histórias, de encontros, seja na tela ou no tapete vermelho. O cinema brasileiro é nosso. O Canal Brasil é nosso. Olá, bom dia a todo mundo. Eu sou Tona Dueck, sou atriz. Eu estou muito honrada por apresentar essa próxima mesa. Só quero relembrar que na sala Grande Otelo, o Kleber Mendonça Filho vai anunciar quais são os filmes da sua vida. Então, um momentinho de lazer depois dessa mesa. A SPCine apresenta o tema Processos de Formação e Inserção Profissional e os Novos Modelos de Negócios no Mercado Audiovisual. Quero chamar para esse debate, quatro nomes muito importantes do nosso setor. Fernanda Lima, do Latin American Training Center. Fernanda Lomba, da Nicho 54. Mauro Garcia, do Instituto de Conteúdos Audiovisuais Brasileiros. E a moderação será feita pelo Marcelo Rocha, da SPCine. Relembrando também que no foyer haverá encontros, vocês podem trocar seus cartões de visitas, contatos. Então, bom encontro para todo mundo. Muito obrigada. Bom dia a todos e todas presentes aqui. É uma honra representar a SPCine nesse painel e mediar essa conversa bem importante. A SPCine vem, ao longo da sua existência, promovendo ações de formação, e à medida que os anos vão passando, a gente vem aperfeiçoando essas ações. Esse ano a gente lançou, na semana passada, um plano de aprimoramento para a formação para o setor audiovisual paulistano. Esse plano tem uma série de atividades, uma série de formações técnicas e também formação em idioma, e é justamente entendendo essa demanda do setor nesse processo de retomada pós-pandemia
que a gente vem aperfeiçoando, aprimorando e ampliando a atuação da nossa área de formação. Pensando nisso e nessas transformações que a gente vem passando pelo setor, a gente pensou nesse painel para discutir com diversos agentes do setor, né, pensando o LATC, o ICAB e o NICHO, que são instituições que tratam do tema da formação, que se complementam, mas também tem uma diferença na sua atuação. Acho que o NICHO, com uma atuação mais voltada para a inclusão, para o debate sobre a questão racial, inclusão de profissionais negros no setor, e LATC e o ICAB com ação mais universal, mas que também tem essa preocupação em entender o quanto a inclusão também é um ativo importante para o setor e é um instrumento valiosíssimo para o mercado. Então, eu queria iniciar pedindo uma saudação inicial de cada um de vocês, falar um pouco sobre a atuação de cada uma das instituições na área de formação e como vocês vêm tocando esses processos agora. Então, acho que pela ordem a gente começa pelo Mauro, depois a gente vai para a Fernanda Lima e na sequência com a Fernanda Lomba. Obrigado, Marcelo. Obrigado, Fernanda. Obrigado presente. Obrigado pelo convite da SPCine. É um prazer estar aqui na mostra. Eu vou começar, antes de falar do ICAB, eu acho que numa próxima rodada eu entro no papel do ICAB, mas eu gosto de partir de dados de realidade. Né? E qual foi o dado de realidade que me chamou a atenção para várias questões, inclusive passando pela inclusão na formação e na capacitação. Quando o ICAB fez os programas de auxílio ao profissional do audiovisual junto com algumas plataformas, duas vezes com a Netflix, uma vez com a Amazon, uma vez com a Sony Entertainment, uma vez com a Viacom, naquele momento da pandemia, era um valor de um salário mínimo, enfim, que auxiliou muita gente num momento de vulnerabilidade. Mas não era disso que eu queria falar. Eu queria falar o seguinte, de quanto a gente coletou, foram quase dados de quase 10 mil profissionais, alguns dados me chamaram muito a atenção. É por onde isso que eu queria puxar essa reflexão nossa, que tem a ver com o trabalho tanto da Fernanda Loma como da Fernanda Lima, e como da própria SPCine e do ICAB, claro. Algumas funções, eu que venho de televisão, eu sou radialista na origem, sou um profissional de televisão aberta, primeiro, inicialmente, algumas funções me chamaram a atenção nesse extrato, e a gente fez alguns filtros, algumas simulações, algumas funções tinham, da nossa atividade, tinham envelhecido. Ou seja, não havia renovação para algumas funções. Vou citar algumas. Né? A parte toda de maquinária, que envolve contra-regra, a parte mesmo de cenografia, motoristas de produção, então, mas, enfim, algumas funções que foram, inclusive diretores de fotografia e tal. Aí me chamou a atenção que essas funções não estavam sendo, maquiagem, camareira, enfim, todo um backstage, na verdade. E aí eu fiz a leitura de algumas formas. Uma, porque a gente não tem, a academia acaba formando, eu lembro quando eu não estudei comunicação, só fiz pós, depois de já trabalhar, mas eu lembro que as faculdades, ainda quando eu era universitário ainda, era de comunicação, né? Que aí hoje você tem de radialismo, hoje você tem de cinema, enfim, hoje você tem uma formação mais especializada. Mas formar, todo mundo queria ser diretor, na USP ainda é assim, todo mundo quer ser diretor. Ou quem fazia, tinha vocação mais para televisão, queria ser repórter. E agora a gente tem um boom de cursos e cursos de roteirista. Então a parte criativa continua valorizada. E essas funções ficaram meio à margem. A gente não tinha formação técnica para repor. Eu estou falando de envelhecimento, quer dizer, de não renovação, envelhecimento, porque quando eu olhei a idade dos motoristas de produção, me chamou a atenção desses que pediram auxílio. Eu estou falando de 70 mais. Eu falei, nossa, 70 mais? Caramba, esse cara ainda, primeiro, ainda está no mercado de trabalho e precisa trabalhar. E gosta de trabalhar, enfim, por que motivos for. Mas, porque não tem renovação, ele está lá sozinho. Está na área de direção, de fotografia, de cenografia, 60 mais. Né?
E assim, algumas funções, então isso me chamou muita atenção. Por um lado, não havia renovação, e por um lado, essas pessoas estavam ainda trabalhando, mas eram poucos também que se colocaram lá. Mas mesmo naqueles que estão trabalhando, a gente vê o seguinte, estão pouco atendidas. Quer dizer, quando há renovação, essas pessoas falam, ficam excluídas. E aí eu vou ligar com a inclusão, porque a gente também fala de inclusão, pensando sempre na diversidade, então assim. Mas a inclusão é, quando você fala de formação, e formação para o mercado de trabalho, você está incluindo essa pessoa no mercado de trabalho. Seja ela de que cor, de que gênero, de que idade, você está incluindo. A inclusão é para todos. Então, quando você também não se preocupa e não dá espaço de trabalho para os 50 mais, 60 mais, 70 mais, você está excluindo. E a gente precisa incluir, porque essas pessoas são força de trabalho e elas detêm um conhecimento que pode ser usado para formar, ali ao lado dele, formar outras gerações, porque ele tem conhecimento. O que, que a gente não está fazendo no caso dos... Desculpa, eu insisti muito, não é só porque eu tenho 60 mais, não. É porque eu vejo muitos colegas e profissionais brilhantes que estão excluídos. Né? E eu passei a me concentrar também muito nisso. É claro que eu não estou abrindo mão do jovem, imagina, eu tenho filhos, e nem só porque tenho filhos, mas porque há uma necessidade de renovação, afinal, a gente tem um mercado crescente. Mas tem um exemplo muito prático para de vocês, ouvindo uma vez num painel com um representante de um fabricante de câmeras, que é o da Arri, ele falou que havia um boicote em alguns profissionais de cinegrafistas e de diretores de fotografia, que por conta de não ter feito uma transação para o digital adequadamente, boicotavam os equipamentos novos porque exigem um mínimo de conhecimento digital. Né? E aí, os fabricantes estavam preocupados em até capacitar, porque senão estão perdendo mercado, consumidores, né, compradores, enfim. Então, eu acho que a gente tem, de um lado, a formação, introduzir os jovens, fazer esse diálogo com a academia, para aproximá-los do mercado de trabalho, mostrar a complexidade. Se a gente fez nos auxílios, na lista lá do que a gente fez junto com os streamings, nós tínhamos muito mais de 100 funções, e existem muito mais ainda. Né? Então, não tem só repórter, não tem só roteirista, não tem só diretor. Então, a gente precisa abrir também o leque, mostrar, e tem para tudo, tem para controller, né? Administração, tem para o que vai trabalhar com arquitetura financeira, tem para o jurídico, enfim, o audiovisual é muito complexo, ele não se resume à parte criativa. Né? E para os 50 mais, 60 mais, ou seja lá quem queira se incluir aí, até de 40 mais, enfim, reciclá-los, recapacitá-los, para não deixar que eles sejam excluídos. Né? Então, era essa abertura que eu queria fazer como uma provocação, mas uma reflexão a partir de um dado de realidade que a gente teve acesso. Tá bom, Marcelo? Obrigado. Maravilha. Bom dia, queria agradecer o convite da SPCine para estar aqui também, falar um pouquinho, hoje vou falar em nome do LTC e das várias ações que a gente vem realizando nessa chave da capacitação. O LTC é uma empresa de treinamento e consultoria que atua no mercado audiovisual brasileiro desde 2009, ela é presidida pelo Steve Solot e realiza programas de capacitação, formação de modo geral. Inicialmente, o foco era os produtores, a produção audiovisual, mais especificamente os produtores. Mas, de alguns anos para cá, a gente vem ampliando esse escopo de capacitação, incluindo outras funções e entendendo também essa demanda, essa complexidade da força de trabalho. Num momento que a gente vive, né, do boom, né, de que já algumas pessoas usam muito essa expressão do boom de produção, com a entrada dos streamers, etc. Além da capacitação, o LTC tem o concurso, tem várias outras atuações, né? Tem publicações técnicas e também alguns programas específicos com foco na internacionalização, que é um pouco que a gente vai falar hoje. Inclusive, o Thiago está aqui tirando fotos e fazendo um vídeo, é o responsável pela coordenação de alguns desses programas, um deles super importante, que é o concurso latino-americano de argumentos para ficção. Enfim, a gente vem atuando também nessa chave da inclusão já há alguns anos. E, bom, para falar especificamente de 2 anos para cá, um dos focos do LTC
a partir de alguns estudos importantes, um deles, o estudo publicado pelo BID, e outro, o estudo publicado pela própria SPCine, né, recentemente, em 2021, 2022, esses dois estudos mostraram que a gente tem, no cenário atual, ainda, né, pandêmico, enfim, de tudo que a gente tem passado, mas a gente tem uma alta demanda por força de trabalho altamente qualificada e que a gente precisa, né, essas pessoas estão no mercado de trabalho, estão atuando, mas que um aperfeiçoamento, cursos especializados, mais aprofundados, contribuiriam para o desenvolvimento não só das carreiras individualmente, mas da indústria de um modo geral. Então, a gente vem atuando, tentando fomentar programas de capacitação nesse, né, com esse objetivo específico. Em 2021, a gente fez uma série de masterclasses no Brasil e na América Latina. A gente atendeu, com esses 10 masterclasses, 16 países na América Latina, incluindo o Brasil. Em 2022, a gente renovou esse projeto, especificamente fazendo uma parceria com o governo da República Dominicana. A gente acabou de realizar essa parceria, de realizar 10 masterclasses também, com profissionais, sempre com profissionais atuantes no mercado, né, capacitando, digamos assim, o que está se fazendo de mais atual dentro daquela função especificamente. E, além disso, a gente fez, com a parceria da Motion Picture Association, um programa de capacitação para países da América Latina hispanohablante, né, 5 cursos de capacitação mais aprofundados, com uma carga horária um pouco maior, de 16 horas. E agora, em parceria com a SPCine, com o patrocínio da SPCine e a parceria também da MPA, um pouco menor, mas especificamente num outro projeto que a gente está desenvolvendo, a gente está lançando, junto com a BCCine, ABC Cursos de Cinema, um programa de aprimoramento para profissionais do audiovisual aqui de São Paulo, que tem como base, como reflexão inicial, né, o leitmotiv, digamos assim, essa leitura, essa análise, esse estudo do que existe de demanda. Existe muita demanda de capacitação especializada, mas esse é um projeto super importante, porque é um pontapé inicial, e foram selecionados 6 cursos dentro dessas demandas, o que se entendeu que era mais urgente. Enfim, tem urgência em todas as áreas, a gente sabe. Mas existem esses seis cursos técnicos, a gente está com inscrições abertas para bolsa 100%, com esse perfil de seleção de inclusão, né, que eu acho muito importante falar também. Além disso, em parceria com a Motion Picture Association, a SPCine está apoiando uma iniciativa do LATC, que é o curso de inglês para profissionais do audiovisual, que é uma iniciativa que a gente vem trabalhando nisso há alguns meses, né, para criar esse curso, que nada mais é do que um concurso de inglês específico, né, mas o objetivo é trabalhar as capacidades, o desenvolvimento da língua inglesa, de comunicação, aperfeiçoamento, não para pessoas totalmente iniciantes, mas justamente para esse perfil de profissional que está ali, né, num certo nível de inglês básico, intermediário, e que precisa de um empurrão para saltar, enfim, para fluência. Isso a gente acredita que vai dar um gancho para o desenvolvimento da carreira. Então, essa iniciativa do curso de inglês também está lançada. A gente tem 14 bolsas patrocinadas pela SPCine e pela MPA, e as inscrições também estão abertas. É super importante a gente aproveitar esse momento aqui para fazer esse mexão, né, divulgar essa iniciativa, porque acho que vai fazer grande diferença nas carreiras e também na expansão, no desenvolvimento da indústria. Então, a nossa missão é essa, a gente vem atuando nisso. E há 13 anos a gente realiza um programa anual em Los Angeles, que a gente leva uma delegação de produtores, não só produtores, criativos também, executivos, advogados. A gente já teve em várias edições representações de governo, né? A gente já teve participantes da BNDES, da própria Ancine, da SPCine, enfim, de várias agências, que é um programa pioneiro, né, de certa forma, e que leva não só a delegação, mas a gente faz um trabalho de capacitação desse grupo de pessoas, de uma formação paralela ao mercado, e cria oportunidades de networking, de meetings, enfim. Então, é um programa exitoso, na minha avaliação, que está há 13 anos fazendo esse trabalho de internacionalização. Inicialmente, a gente começou com foco na América Latina, mas há 7 anos a gente tem uma parceria com a Motion Picture Association da Ásia, e a gente tem uma delegação mista, que é uma oportunidade muito rica também desses profissionais, no próprio grupo, né, conhecerem
criativos e executivos da Coreia, da Indonésia, do Vietnã e de vários países com indústrias audiovisuais ascendentes, né? Então, é um programa bem interessante e agora, semana que vem, a gente está indo para lá, durante o American Film Market. E Fê também vai. Então, acho que eu vou concluir aqui essa primeira intervenção, um pouco, falar um pouco da nossa atuação, que a gente vem fazendo nesses últimos anos e que a gente pretende expandir, continuar. Né? Ano que vem, a gente deve lançar um programa também nesse formato de capacitação para a Espanha. Então, a gente vem atuando nesse lugar aí de fomentar essa capacitação. Obrigada. Legal. Bom dia, gente. Estou super acordada, porém super bocejando. Mas vamos lá. As duas coisas. Tenho uma experiência com formação que é anterior ao Instituto Nicho 54, então eu vou retroceder um pouquinho para contar. Estou há quase 10 anos como produtora, numa chave muito orgânica. Então, iniciei ali produzindo e fui me profissionalizando também pela prática. E desde sempre na partilha do conhecimento. Ela não estava institucionalizada, mas ela existia por uma necessidade, acho que muito do próprio setor, né? Que vai se aprimorando com a troca de conhecimento que a gente vai tendo. O que significa que desde 2015 eu participo de conversas que vêm tematizar a necessidade da formação, da qualificação no nosso campo. Não é uma demanda nova e não é uma demanda que chega só por conta do boom. Né? Ela é uma... É da área, é a necessidade da área, uma área tecnológica, uma área criativa, uma área global, ela precisa de fato ser refrescada, reciclada o tempo inteiro. E aí, observando, acho que a gente já teve várias tentativas de onde vem o dinheiro para se pagar uma formação, né? Quem investe, quem entende que participa desse investimento, isso acaba sempre ficando o ônus no profissional. Então, é o profissional que presta seus serviços para áreas e que se qualifica, o que, em teoria, não é de todo errado, né? Porque eu acho que isso é comum nas outras profissões também, mas numa área em que a gente não para de trabalhar, né? Uma área em que a gente emenda uma coisa na outra, uma área em que o fluxo é muito intenso, a gente começa a questionar a viabilidade do profissional também conseguir ter esse tempo de atenção na sua carreira, na sua trajetória, para conseguir se qualificar. Então, acho que tem um comportamento aqui que é muito específico, assim. Aí, bom, então, venho desse lugar de quem está observando o campo e observando como o campo se comporta em relação à qualificação, formação. Aí, em 2019, bebendo de tudo isso, enfim, 2019, eu, Heitor Augusto e Raul Pérez, a gente passa cerca de 8 meses pensando o que pode ser um projeto que vai trabalhar essencialmente com a formação, num entendimento um pouco mais saboroso de formação do que a gente tem hoje, assim. Porque acaba sendo sempre um peso, na verdade, né? Tem que me qualificar, não existe, tem que buscar quem paga, tal, não sei o quê. As informações são todas muito... não convidam tanto, sabe? E é, de fato, um trabalho. E aí, quando a gente foi se reunir para estruturar um projeto racializado, tanto do ponto de vista político quanto das práticas desse trabalho no dia a dia, a gente passou por uma série de situações, cenários, iniciativas no Brasil e fora dele, para entender um pouco a lógica dessa cultura, o que estava implicado em você empreender a formação, não empreender e tal. Nesse caminho, uma coisa que é certa, assim, a demanda ela é do setor, ela é da área, ela é uma questão que participa todos nós. Quando a gente racializa, isso traz todos os fantasmas de Brasil. Né? Você racializa e você começa a entender, por exemplo, marcadores como quais são os critérios para uma formação dita de qualidade, né? Uma qualificação. Esses critérios, eles quase sempre, se não bem observados, eles vão reproduzir uma estrutura racista, eles vão dizer quem pode estar naquele ponto e quem não pode. Quais são as comprovações para você se localizar num certo estágio de carreira, sendo um mercado que não se denomina com marcadores de pleno, júnior, pleno, sênior. Como é que a gente entende quem está em qual estágio para participar de tal formação? Então, no que a gente conseguiu mapear, era muito... As necessidades são todas, de fato, as urgências elas estão imediatas. Tem questões que são muito lá atrás, né? A gente deveria ter começado trabalhos anteriores, a gente começa agora quando o bicho está pegando, né? No próximo job eu preciso saber tal coisa. Mas esse trabalho ele tem um processo formativo, ele deveria começar antes. Enfim, então, só para contar que o
período de formar o que é o Instituto, ele passou por muitas reflexões aprofundadas, tanto do ponto de vista de questões do setor, como do ponto de vista específico de uma comunidade negra que trabalha com cinema. Disso resultou um Instituto que tem uma atuação em três eixos, que é formação, curadoria e mercado, todos numa perspectiva formativa, pois todos numa perspectiva de compartilhamento da informação. Em essência, é isso. A gente vai compartilhar informação, seja ela técnica, seja ela criativa, seja ela de dinâmica de mercado e afins. E também uma responsabilidade sobre compartilhar informação, né? Informação não é todo mundo que acessa, não é todo mundo que necessariamente trabalha com o mesmo volume, enfim, responsabilidade, por aí vai. E aí disso, nosso trabalho, às vezes precisa colocar várias, adoraria não precisar colocar várias tags, mas ainda é preciso, para contar, porque a gente lida também com o imaginário, e na chave de quando a gente racializa um projeto, parece que ele vai dar conta dos condenados da terra, né? Parece que ele vai dar conta dos problemas todos, dos BOs todos. E não é muito nosso foco. O nosso foco é uma formação que aponta para a liderança. Liderança criativa, financeira e econômica. Não é fazer uma formação basilar, né? Porque isso a gente entende que os profissionais já estão atuando, já estão absorvendo a própria cultura mesmo de você trabalhar e aprender. Marcelo, me limita se eu estiver indo muito longe, pois muita coisa. A própria dinâmica do dia a dia ensina, então, como é que a gente consegue valorizar as trajetórias que chegam no Instituto? Como é que a gente se antecipa, para quais perfis elas se encaixam? Como é que, uma vez que elas chegaram, a gente consegue valorizar aquilo quando ou um projeto ou uma entidade, enfim, não racializada, muitas vezes não vai enxergar a valorização disso? Esse é o ponto. Então, de tentar em linha do tempo... Nós iniciamos em 2019 iniciamos o Instituto com uma programação aberta em 2019, que era um festival, o Festival Niche Novembro, começou lá. E aí, essencialmente, o trabalho começou em 2020, publicamente, e bem no meio da pandemia. Se não fosse a pandemia, nós tínhamos um planejamento que era de estabelecer uma grade fixa de formação, justamente pensando nas áreas, todas elas, que era as áreas de chefia, né? Executivo, produção, roteiro, fotografia, arte, isso era um planejamento. E aí, direção, muito partindo da ideia de que você não forma um ou uma diretora, você alimenta repertório e um ambiente formativo, é um campo da autonomia, né? O profissional se forma. Mas, enfim, então, a gente tinha uma metodologia que ela era estabelecer uma grade fixa. E aí, a gente foi andar conforme a vida de todo mundo, que foi entrar na pandemia, e entender como é que a gente se adaptava para o online. E aí, nesse sentido, 2020, a gente se dedicou a atividades de compartilhamento de informação num programa chamado Nicho Responde, que foi um ciclo, foi coordenado pelo Raul Pérez, criado e coordenado por ele, que era um ciclo de encontros com profissionais num certo estágio de carreira para vir partilhar conhecimento publicamente com outras pessoas, mas de forma muito... específica, que era, por exemplo, roteiro. De roteiro era, o que você entende sobre a formação de sala de roteiro? No sentido de, a gente trabalha muito com fórmulas impostas, né? Tipo, sala de roteiro é assim. Mas como é que você conseguiria pensar de uma outra forma, montar de uma outra forma, etc. No sentido, estou querendo dar um pouco da natureza mais investigativa, mas que a gente propôs nesse encontro. Ou como com roteirista também, que é, como é que você negocia o seu contrato e os ditos do seu contrato, os direitos que você tem, direitos autorais e vários, como é que você lida com isso? Então, só para contar que isso, formação também, formação de cultura, de se relacionar no mercado, não só uma formação técnica do, meu roteiro, eu abro aqui essa página e faço assim. Então, é um pouco disso do Nicho Responde, que foi nossa primeiríssima atividade. Depois, em 21, a gente teve atividades de formação ao redor das mostras, porque quando a gente tem um eixo de curadoria, a gente entende também mostra e exibição de filme como espaço formativo para o olhar e para o imaginário, tentando lidar com uma questão que é, a gente faz filme, a gente conta narrativa. Para você contar, você tem que ter escutado muitas, né? Você tem, de preferência, plurais. Então, efetivamente trabalhando a perspectiva de ver filme como espaço de treinar o olhar, como espaço de expandir repertório, porque a gente também vive numa outra ponta, não é nessa mesma o assunto, mas a gente também vive uma certa atrofia criativa, como é que a gente consegue
provocar esse campo aqui. E aí, 2021. Para chegarmos em 2022, num amadurecimento, ainda que bebê, né, a instituição tem 3 anos, então, mas para chegar em 2022, num amadurecimento de um programa, e aí eu vou falar um pouco mais dele, estava um pouco com medo do horário, para chegar aqui, para falar desse programa que é o Nicho Executiva, que é um programa que no papel está escrito desde 2019, foi criado por mim, foi pensado muito na minha própria atuação, que a parte do Nicho Executiva sou produtora, do Nicho 54, pensando em, justamente no boom, quando a gente tem os streamings muito investindo, quando a gente tem os streamings na pandemia, investindo muito em desenvolvimento de narrativas racializadas, de narrativas racializadas diversas, e eu vou ficar com essa palavra só, quando você tem isso acontecendo, significa, em linhas do tempo, que você vai sair com uma série de projetos em condições de serem produzidos e vai ter falta de profissionais qualificados para lidar com uma questão sensível do conteúdo. Você pode ter formação, você pode ter produtores e produtoras executivas tecnicamente capazes, mas o nosso mercado também tem uma necessidade de formação sensível para os conteúdos. Uma certa formação, o mercado como um todo, né? Tanto do lado de lá dos players, quanto do lado de cá dos profissionais, uma formação que dê conta de garantir que esse conteúdo que vem sendo pensado ali para chegar num público, para a gente conseguir ampliar a diversidade das histórias que a gente conta, a gente também precisa ampliar a diversidade de quem faz essa história existir para ser contada, né? E especificamente no campo da produção executiva e no campo da direção. Ainda temos um baixo número de profissionais que efetivamente conseguem produzir para a Netflix, que efetivamente conseguem produzir para a Amazon, sendo que essa é a nossa realidade de mercado hoje. Então, olhando para isso, o programa Nicho Executiva veio para o ar em 2022, que é um programa de duração de 1 ano, que esse ano, no formato protótipo, trabalhou com 5 produtoras em estágios iniciais e médios de carreira, para lidar com um programa teórico-prático, para formar lideranças executivas, visando chegar nessa ponta em que essas mulheres, em que a gente vai ter um corpo de produtoras executivas maior para lidar justamente com as histórias que estão saindo aí para a produção. Fez sentido? Às vezes eu faço 1000 voltas. Legal. Senão vocês me devolvem. Bom, então vou falar um pouquinho mais do programa só para formatar ele aqui. É um programa duração de 1 ano, teórico e prático. O teórico significa 7 módulos de formação, entre eles internacionalização, jurídico, line producer, gestão, planejamento, várias coisas. MoveMagic, que é uma super demanda. MoveMagic, para quem não sabe, é um software de gestão, entre outras coisas, também gestão financeira, que é imposto pelos streamings como a única forma de trabalho e que tem sido um corte muito grande no rol das produtoras e produtores, que quase ninguém sabe trabalhar essa ferramenta tecnológica justamente. E aí você tem uma sobrecarga de quem sabe e você tem um déficit de quem não sabe, e aí a coisa é uma bateção de cabeça muito doida. Então, enfim, isso também está dentro do contexto teórico desse programa, Nicho Executiva, e aí vem a abordagem prática, que é promover essas mulheres, essas produtoras, a ambiente de mercados internacionais. Inicialmente, o programa era pensado para nacional e internacional, então, considerar os 2 espaços. No meio do caminho, a gente alterou para só internacional, entendendo que os mercados internacionais são tão mais exigentes que, uma vez que você passa por eles, você vai automaticamente passar para os nacionais com muita tranquilidade e tal. Com isso, significou... A gente está executando esse programa agora. Tem a última etapa de viagem, que é essa etapa justamente que a gente chega no LHC, em Los Angeles, nesse treinamento, e uma participação também no American Film. E aí resultou, ao longo de 1 ano, são 5 mercados que a gente participou com esse grupo de 5 mulheres, sendo 2 online e 3 presenciais, então eu vou listar breve. Berlinale 2, incrível, vai dar ótimo. Berlinale, no comecinho do ano, esse foi um mercado online. Marché do Filme, em Cannes, um mercado presencial que nós fomos. Doc Montevideo, Toronto, que é o TIFF, é o Festival de Toronto, e agora chegamos em Los Angeles. O que eu quero destacar com isso, eu quero destacar justamente a eloquência desse programa. E o quanto a gente apostou, sobretudo no ano protótipo, fazer algo que nunca foi feito nesse país, que é conseguir criar um programa que aposta que esse grupo precisa estar exposto a situações
numa chave formativa, mas precisa estar exposto a situações de alta exigência. E esse é o gancho de tentar fechar, porque quando a gente racializa alguma iniciativa, tende-se a pensar que aquele coletivo de pessoas, aquela associação de pessoas, está fazendo ali uma atividadezinha pequena, e é justamente uma outra chave. É uma chave de excelência, é uma chave de liderança, é uma chave que é, às vezes, o bom planejamento foi ter construído uma instituição com autonomia financeira e política, para conseguir justamente emplacar um tipo de iniciativa dessa que é tão ousada, mas justamente ter um planejamento interno no programa que justifica a ousadia, que leva a coisa para um, né, que estica a coisa para um outro nível, porque o impacto disso, e aí com isso vou fechando, o impacto disso é a gente conseguir ter uma percepção de que a partir de um programa que buscou racializar o seu material de trabalho, a gente consegue provocar alterações na cultura cinematográfica como um todo. E aí a gente já não está mais falando de uma ideia de mas são aquelas pessoas pretas fazendo aquilo. Não, é sobre o setor. É sobre a gente conseguir olhar e entender que a formação ela é sim um ativo, é caríssimo, ela dá muito trabalho. Dá muito trabalho pensar todos esses marcadores, dá muito trabalho acompanhar, analisar, dá muito trabalho implementar algo que não existe. Então, tem vários gestos que são gestos de coragem. Dá muito... acho que eu vou resumir em trabalho, acho que é isso, porque dá mesmo muito trabalho, mas no sentido de você conseguir se debruçar a efetivamente entender quais são as possibilidades que se abrem quando você lança quando você se dedica a algo que seja um processo formativo, porque escalona impacto para uma série de outras coisas. Voltando um pouco no executiva, para encerrar, é isso, em termos de formato. Aulas são 7 módulos com profissionais todos atuantes na área também. A gente tem as viagens, esse ano foram 5, ano que vem a gente tem uma pequena redução. A gente foi também aulas de inglês, e a gente vai conversar depois, porque esse da conversação é muito mais efetivo. A gente foi para uma aula de inglês um pouco mais clássica, né? E suporte psicológico, vou terminar. Suporte psicológico, pois essa área é de pessoas, e quando a gente está falando de processo formativo, de aquisição de conhecimento, significa que você vai passar por transformações. Você vai viver um arco formativo, que é sair daqui de uma certa capacidade de trabalho para chegar aqui, e isso é uma demanda que requer uma certa acomodação psíquica mesmo, né? Então, enfim, essa é a estrutura do programa. A gente tem as nossas redes, que em algum lugar chama NIST 54. A gente fez a edição protótipo esse ano, para que no próximo ano a gente consiga ter uma outra edição, para que em 2024 a gente tenha uma outra edição. A gente está falando de um levantamento por baixo, embora eu também goste muito dos dados, mas de termos nesse país, dessa dimensão, apenas 3 produtoras executivas negras em capacidade efetiva de executar e entregar projeto, porque existem, né, a autodeclaração de função, ela existe bastante. Então, definitivamente não é aceitável esse número existir como ele é. Há uma demanda do mercado para que ele seja maior. Há um impacto, quando ele é maior, de qualificar a produção, as obras. Lembrando, sobretudo, que é uma posição estratégica, por isso a gente foi começar por ela, que é uma vez que você tem executivas. Vou fechar. Fechou, gente. Beijo. É isso. Eu sou um mediador que eu fico tentando esperar concluir o raciocínio e acabo também deixando o barco andar um pouquinho. Mas eu acho que a gente está com 3 instituições, que uma é de 2018, uma de 2008, uma de 2014 e outra de 2019. E a gente entende o quanto o setor também vem passando por transformações durante todo esse período. E aí, pensando na atuação da SPCine, a nossa área de formação, ela inicia com uma atuação muito mais transversal internamente, então dialogando com as diversas áreas da empresa. Depois a gente também tem uma atuação na política de patrocínio como ação de contrapartidas. E no início da gestão da Viviane Ferreira, que chega a Viviane, chega a Liara Oliveira, diretora de inovação também. Eu lembro que uma das primeiras conversas que a gente teve com a Bárbara, que é a nossa coordenadora de formação, era justamente pensar esse passo adiante para a formação. E dialogando com o setor, pensando o que a gente já tinha, o que a SPCine já tinha construído até ali, e qual era esse passo adiante, e como desenhar isso da melhor forma. A gente começou a levantar dados a partir da pesquisa da Usberg, que ajudou a gente bastante em pensar quais as áreas que teriam um déficit maior de profissionais, e isso ajudou a gente a desenhar esses cursos. E no diálogo com o setor, a gente teve
no início do ano, o Fórum Espcine, que também foi um espaço bem interessante para entender o que a gente estava já planejando internamente, mas também o que o setor tinha como demanda, demanda profissional. E aí, pensando esse processo que a Espcine passa e que vai se aperfeiçoando e consegue agora lançar essa política de bolsas para esses cursos técnicos em áreas que são bastante demandadas pelo mercado, e também esse curso de inglês, que também é um processo bem importante para esse processo de internacionalização, não somente a internacionalização pensando sair do país para atuar no setor, mas também nesse aumento que a gente vem tendo de gravações de produções internacionais em território nacional, sobretudo aqui em São Paulo. Aí, pensando sobre essas questões, eu fiquei ouvindo a fala de vocês e alguns questionamentos me surgiram. Eu acho bem importante isso que o Mauro colocou sobre a reinclusão. A gente sempre acaba, no senso comum e no fluxo das coisas, pensando a inclusão e pensando a formação para um novo profissional, um profissional iniciante, e pouco se pensa nesse aperfeiçoamento para um profissional que já tem uma idade mais avançada, como você colocou, esses 50, 60 e até 70 mais. E aí eu queria ouvir do Mauro um pouco de como o ICAB, como ele tem pensado essas ações de formação para esse público de aperfeiçoamento e de reinclusão. Para o Mauro seria essa. Para a Fernanda Lima, o ICAB já tem uma longa caminhada de atuação, e entender esse processo de internacionalização, como o ICAB foi se adaptando e aperfeiçoando sua atuação, pensando um ponto que é chave, que é a questão da língua. A gente tem uma questão no país que é muito forte em relação ao domínio de um outro idioma. Um número bastante reduzido de profissionais tem essa capacidade. Como é que a LATC vem construindo essa trajetória, vem promovendo ações de internacionalização, de levar comitivas para eventos internacionais, e como essa questão do idioma foi sendo trabalhada, adequada e adaptada para possibilitar o acesso de grupos que não teriam acesso a esses espaços. E para a Fernanda Lomba, eu acho que ela finalizou com uma pontuação bem interessante, que é pensar processos de inclusão de grupos historicamente excluídos não é pensar somente a formação desses profissionais, mas também pensar a formação e a compreensão do setor sobre a importância de se adaptar, se adequar e se transformar para receber e entender essa diversidade no seu setor de atuação. Então, também queria que ela falasse um pouquinho como foi esse processo na construção do nicho executiva e como isso também foi dialogado com o setor nessas viagens, nessa experiência, como isso se deu. Então, a gente começa pelo Mauro com a questão. Obrigado, Marcelo. Antes de falar do ICAB aqui, eu acho que vale a pena pontuar uma observação que é minha, mas compartilhar com vocês, é o seguinte: a gente tem, o Brasil fica sempre esperando que a política pública dê conta e que seja responsável por nos assistir e dar conta, inclusive, da formação, né? E tem que haver, é óbvio, é obrigação, né? No Estado é para todos. Mas, por exemplo, o que a SPCN faz, eu acho bem interessante e inteligente, que é o seguinte: nós três aqui estamos falando do próprio mercado formar o mercado. Então, assim, não estamos esperando ninguém. Vamos nos associar, sim. Esse é o papel, eu acho que isso é inteligente, porque assim, o papel da SPCN é de articuladora com o mercado para que ele vá e ele promova e ele exerça esse papel. Isso é muito saudável, até psiquicamente, é você tomar o controle da sua vida, né? Então, a gente está mais ou menos nesse... Depois de algumas... A gente apanhou aí desde... A gente apanhou muito recentemente aí com essas intervenções aí na Ancine, escutou o presidente falar antes. Eu acho que a gente tomou sim as rédeas de algumas coisas e eu acho que isso é definitivo e não tem volta. Mas pegando o ICAB aqui... eu deixei de falar do ICAB no ponto de vista da... Um outro ponto, né? Eu vou falar também das outras inclusões, mas a gente percebeu também o seguinte, que mesmo a academia, quando ela entregava os seus egressos ali para entrarem no mercado, no caso do audiovisual, eles não estavam preparados adequadamente. É tanta informação que a gente tem, né? Conhecer as leis,
conhecer como é que faz para entrar nos editais. Gente, coitado, esse cara entra lá, ele entra num mundo que ele não vai, acha que não vai, que não, desculpa, que ele acha que não vai dar conta, né? E aí a gente construiu um programa que é um programa lindo, que levou bastante tempo, quase um ano para ser construído, junto com o CIEE, né? Que tem a tradição de trabalhar em estágio de qualquer área, enfim, mas que a gente propôs, o ICAB propôs, que a gente fizesse um programa de estágio já com uma preparação prévia para ele ir para o mercado de trabalho. Então, é o futuro a ver, que está lá no icabrasil.org, que é o endereço do ICAB, icabrasil.org. Futuro a ver é o seguinte, esse estudante que sai, além do match, né, que o CIE vai fazer do estudante com a empresa, né, seja ela de produção, distribuição, exibição, enfim, o ICAB se responsabiliza por fazer essa preparação prévia para ele não ir totalmente cru para lá. Eu fui estagiário, eu sei como é que a gente é largado, né? Lá depende muito do nosso supervisor. Se ele for bacana, a gente vai aprender, mas às vezes fica lá largado. Quantos estagiários eu vi que carregavam só fita, né? Ainda sou do tempo das fitas. Então, carregava assim, e não tinha a preocupação com prepará-lo adequadamente. Então, esse é o... E por que o ICAB existe, né? O Instituto de Conteúdos Audiovisuais Brasileiros? Em 2014, eu já estava na BRAVE, né? Na Associação Brasileira das Produtoras Independentes de Televisão, que é a Razão Social, mas a BRAVE, que é uma entidade clássica, que representa as empresas produtoras associadas, né, e atua na política setorial, ela dava conta de tudo, até da formação. E eu comecei a apresentar para o conselho da BRAVE. A gente tem que ter um outro braço que se preocupe com formação e capacitação. Senão a gente fica numa mistura, a gente não vai dar conta de tudo. É assim que nasceu o ICAB, ali no final de 2014. Ele demorou a entrar em atuação, até porque a gente queria entender o papel de um e de outro. Mas o ICAB foi ganhando forma, né, até chegar a esse programa de estágio. E nos programas que a gente faz, tanto com a SPCine, como vem aí um projeto ainda, que eu não posso falar, mas vem um projeto com uma plataforma onde a gente conseguiu introduzir que aqueles profissionais que vão fazer as consultorias e vão fazer toda a preparação, sejam esses mentores, sejam de 50 a mais. Então, a gente começou a juntar peças, né, entre profissionais no mercado, mas com mentores, aqueles que têm a qualificação e interesse de compartilhar o conhecimento, Fernanda, e a gente está começando a juntar essas peças, né? Então, nós somos um, né? Cada um aqui faz uma coisa, todo mundo está fazendo com o mesmo objetivo, o mesmo sentido, que é dessa inclusão maior, que é a inclusão de todos, né? É isso que você falou muito bem, assim, não é a inclusão de um grupo, de um nicho, né? Desculpa o trocadilho, mas é a inclusão para todos, né? Que quando você inclui sem olhar, são profissionais, né? São pessoas, né? Independente do que queiram ser na vida, de suas origens, enfim, de qualquer outra questão, são profissionais. Então, isso repercute no setor como um todo. Então, eu não tinha falado do ICAB, aí acabei falando agora. Obrigado. A gente tem, acho que agora, 8 minutos. Então, você, ultra sintética, estou fazendo exercício de pitching aqui. É bem isso. É sobre isso, gente. Mas, assim, capacitar a força de trabalho é uma demanda, mas é uma estratégia, é estratégico, né? Não só porque é uma demanda, mas porque, de fato, se você não faz capacitação, aperfeiçoamento, aprimoramento, você tá atrás, pensando no ecossistema global, né, de produções. Né? O que atrai produtores internacionais, além dos incentivos, cash rebate, políticas públicas? Você ter uma segurança de que você vai filmar e que você vai produzir uma obra audiovisual, que você vai ter equipe para trabalhar, porque as pessoas não vão trazer suas equipes completas para filmar no Brasil.
Né? E durante muito tempo, no diálogo com o setor, né, e a experiência do Steve, etc., tudo isso, sabe-se que há uma demanda nesse sentido. E isso é uma demanda estratégica e precisa se atuar diretamente nisso para que haja, de fato, desenvolvimento e expansão da indústria. Né? Acho que as produtoras entenderam isso, né? O ICAB e várias outras associações atuam também na capacitação, mas a gente atua de modo, às vezes, desarticulado. Né? Que eu acho que a SPCN faz um papel fundamental, que é de articulação dessas iniciativas, dessas instâncias, mas não só. Né? Várias outras instituições estão tentando fazer esse esforço de articulação. Então, o LTC é uma dessas instâncias, de instituições que está tentando fazer essas articulações o tempo todo para promover ações de formação, pensando as necessidades do setor, mas pensando isso do ponto de vista estratégico. Né? Eu acho que era importante a gente chamar a atenção. A gente não é só demanda, né? É pensar o que isso vai trazer em termos, né, de desenvolvimento e, enfim, de crescimento da indústria. Dito isto, né, na nossa experiência de levar profissionais, não só brasileiros, mas latino-americanos e de outros lugares, de outras regiões do mundo, o inglês sempre se colocou como um entrave à comunicação. A gente está falando de uma indústria que é a comunicação, né, que é uma indústria de contar histórias. E o pitching, né, que é você vender sua ideia, né, sua história, e todas as relações são atravessadas por essa experiência de eu vir aqui contar minha história e você falar, uau, essa história precisa ir para a tela, isso precisa acontecer. Isso passa pela comunicação. E a língua franca da indústria hoje em dia, pode ser que o chinês venha a ser a nova língua franca daqui a alguns anos, mas ainda é o inglês. Então, a gente sempre percebeu, na experiência vivida, mas de que isso era um entrave e que, quando as pessoas que participavam tinham uma fluência melhor no inglês, a participação delas era muito mais efetiva nos mercados. Né? Isso gera uma percepção da experiência. Além disso, o Steve participou desses estudos, né, do BID, de modo indireto, não como LTC, mas como OSB. E nas entrevistas com os produtores, né, isso era uma questão, né? Profissionais qualificados a gente tem, mas seria muito bom se eles estivessem mais atualizados e capacidade de interagir com os produtores internacionais, com os talentos internacionais. Isso é, de fato, uma demanda, uma necessidade. E é por isso a gente está somando esforços para abrir esse curso de inglês. Mas é um curso de inglês que demanda, né, para a pessoa aprender inglês, ela vai ter que estudar, vai ter que se dedicar. Né? Ninguém vai aprender inglês só fazendo o curso, só frequentando. É um curso de inglês e vai demandar um investimento pessoal de cada pessoa. Mas, enfim, a especificidade desse curso é trabalhar a capacidade de comunicação, a capacidade de compreensão, de se fazer entender, utilizando como temáticas e como terminologias, vocabulário, os temas do audiovisual. O que a gente discute em set, o que a gente discute numa produção, o que a gente discute num pitching, enfim. Né, essas terminologias, essas expressões de mercado e principalmente voltado aí para a produção de set, né, para trazer terminologias de departamentos. Então, cada unidade do curso vai tratar de um departamento específico e a gente está, né, nesse esforço de fazer uma pesquisa de terminologias, de expressões específicas de cada área do set de filmagem. Como é que se comunica, quais são as expressões chaves para que esse conteúdo, essa experiência do curso de inglês auxilie os profissionais que estão atuando na produção de visual, na ponta. Então, esse é o diferencial desse curso que a gente espera que é um projeto piloto, né, está começando agora, e que dê muito certo e que expanda para cada vez mais atingir mais pessoas. Eu acho que é uma demanda real do mercado, vai ter um impacto positivo. Muito. Fernanda, você vai precisar ser mais... Ah, sim, mas eu vou compensar a primeira parte. Tá ótimo. De forma direta, gente, a pergunta, né, de formar o setor, sim, é sempre uma formação que impacta ambos os lados. Nosso trabalho é um trabalho para a comunidade, então é nosso primeiro espaço ali, mas esbarra no setor, sem dúvida. Para colocar o programa na rua, a gente fez um processo de consulta de alguns profissionais e também de players, para entender ali, porque... Enfim, o Nicho 54 está num guarda-chuva que é a diversidade de mercado. Então, essa conversa é muito orgânica para a gente, de entender o que o mercado está demandando, e aí tem a nossa estratégia justamente para fazer esse match do lado de cá.
E aí, então, tivemos esse espaço de consulta anterior para entender se o programa, ele de fato tinha uma... As pessoas podem sair do programa e ter esse trabalho e ele ser real, não ser uma formação desconectada. Mas a questão de como é que o setor está também, como é que a gente... Enfim, como é que tem eles como parceiro do programa. Para o protótipo, para a gente foi super fundamental ter autonomia em relação às decisões do programa. Quais mercados vamos? Por que Cannes? Por que Toronto? O que está dentro disso? Por que, que essa metodologia incorpora um processo de acompanhamento psicológico? Por que, que esse inglês? Enfim, então a gente precisava tomar algumas decisões que, para a edição protótipo, a gente precisava ter a autonomia mesmo da gestão da questão. Por que isso? Né? Cada player tem demandas específicas e modelo de negócio específico, enfim, é um comportamento específico. Então, nosso receio, num primeiro momento, era personalizar um programa que atenda, a ideia principal é atender uma comunidade, mas personalizá-lo à luz de um player ou de outro. Então, isso não podia, a gente tinha que ter um programa na sua neutralidade necessária. Então, nesse protótipo, a gente contou muito com apoios, patrocinadores institucionais. Então, a gente envolveu as embaixadas de todos os países para os quais a gente foi. A gente envolveu um dos patrocinadores principais, é a Open Society Foundations, que é uma instituição global com uma cultura de trabalho realmente autônoma. A Ibirapitanga, que é uma iniciativa de Rio de Janeiro, uma fundação voltada para a equidade racial. Então, é isso. Para contar que nesse primeiro momento foi importante configurar dessa forma, até para que a gente tivesse a entrega devida do programa. E essa entrega pudesse lidar com marcadores ali verificáveis. Então, sim, o programa funciona para o contexto da comunidade, funciona para o contexto do mercado, tendo ouvido um e outro ente. Nas próximas edições, eu, de fato, acho que faz muito sentido envolvê-los mais. A gente já está tendo essas conversas para, inclusive, fazer ajustes, aprimoramento de uma coisa ou outra do contexto da grade formativa. Porque a ideia, a entrega que o programa faz, ela é uma entrega para mercado. Não tem como. Você entrega profissionais qualificados para atuar nesse mercado. Então, faz sentido que eles se envolvam mais, faz sentido que a conversa seja mais estreita, faz sentido que a gente compartilhe mesmo também o que é esse curso de formação. A gente está falando de um programa extremamente... Ah, faltou comentar que é um programa que é gratuito para as participantes, 100% gratuito. Então, vocês podem ter uma dimensão do quanto custa levar... São 5 participantes, 2 mentoras. O quanto custa levar 7 pessoas... nesse ano de Brasil, em crise, nesse dólar, nesse euro, para 3 territórios fora do país. Então, assim, é uma dimensão de custo, uma dimensão de investimento, na verdade, né? Custo e investimento, que delícia, são coisas muito diferentes. Então, acho que é isso, tentando responder a pergunta de forma direta. Não gostei tanto. Eu acho que a gente não vai ter tempo para perguntas, né? Teria, acho que, pelo menos duas perguntas para a gente... fechar e aí passa para a resposta e já saudação final. Teríamos perguntas? Não? Então, vamos para... Sou Gabriela, sou advogada da área há 15 anos, e vocês estão falando muito sobre, né, o CET, a produção executiva, e do nosso lado aqui, advogado, nós somos basicamente 10, praticamente, no Brasil, que fazemos isso e que somos especializados nisso. E temos uma dificuldade enorme, não só de trabalhar com o que a gente trabalha, mas também de formar, e a gente cria, né, muita jurisprudência, e principalmente na parte regulatória. Então, na verdade, eu e Maura, a gente já conversou, né, sobre isso algumas vezes, tanto para quem é advogado de uma produção, e cada vez mais o advogado é necessário para a prevenção de qualquer questão que vocês tenham, como também na formação em relação ao que a Ancine vem fazendo e todas as modificações de nova IN de prestação de contas e de acompanhamento de projetos. Eu acho que era interessante também pensar uma possibilidade de formação, talvez a nível, se Deus quiser, da nova SAV ou qualquer coisa assim, mas também em parceria com a SPCine, de não controllers em si, mas pessoas que entendam também desse aspecto regulatório de prestação de contas e de acompanhamento com a Ancine, né, que é algo que é bem especializado, e também pessoas que queiram trabalhar
com essa área. Eu digo porque eu trabalho num escritório muito reconhecido e a gente recebe currículo o tempo todo e tem muito jovem querendo trabalhar com isso, mas talvez achando que ser advogada de audiovisual é em pré-estreia. E a gente sabe muito bem que não é assim, que nos créditos depois do motorista, com toda maravilha que o motorista faz, aparece o advogado. Então, assim, não é essa beleza toda, pelo contrário, eu já trabalho praticamente todo fim de semana, o Mauro me conhece bem. Atualmente a gente está em 9 produções, né? Então, assim, os escritórios estão todos assim, bombando muito de trabalho, mas ao mesmo tempo a gente precisa que seja formado novas pessoas que estejam interessadas em trabalhar com o regulatório e com o jurídico. E como o Alex falou, a gente sabe que a gente continua aí por muito tempo com incentivos, se Deus quiser, com tetos mais altos e com fundo setorial. Então, era só uma colocação breve, mais para servir de desafio para quem da SPCine também está aqui. Tinha uma pessoa lá atrás. Oi, gente, tudo bom? Obrigada pelas colocações, aprendi muito hoje no painel. A minha pergunta é para as Fernandas, mas Mauro e até Marcelo, queria ouvir de vocês também da instituição. A Fernanda falou sobre como é difícil o desafio de fazer uma formação racializada no momento que a gente não quer repetir também, né? Tudo que, enfim, as informações brancas ou até a manutenção de privilégios, que é muito, muito fácil cair nessa, né? Eu trabalho em uma organização americana para mulheres racializadas, cineastas, e acho que esse é o maior desafio. Só que, vindo aqui para o Brasil, e assim, desculpa a ingenuidade, mas quando eu mudei agora para o Brasil, e foi muito recentemente, é muito ingênuo que eu vou falar, mas muito chocada quanto a gente ainda está muito mais atrás nessa questão do que eu imaginei que eu ia encontrar, sabe? O país que eu deixei, achei que ia estar muito mais para frente e parece que não mudou nada. Então, é para entender um pouco o Brasil, assim, nesse sentido. O que vocês acham dos desafios de não manter, fazer uma formação para não manter esse status quo? Seu nome? Juliana. Oi, Juliana. Obrigadíssima pela pergunta, vou sair respondendo já. Tem uma premissa para a gente que é bem fundamental, que é entender que a cultura cinematográfica, ou seja, o fazer cinema, o bastidor todo da coisa, ele é uma herança de branquitude, é uma herança de elite, é uma herança de pessoas que faziam, é uma herança que inicia com uma relação muito distanciada do dito mercado de trabalho. Então, está no campo do privilégio, está no campo de como é que são as lógicas de engenharia financeira, lógicas de custo versus receita, tudo isso aí que configura a nossa produção executiva, ela tem uma cultura muito demarcada. E, novamente, quando a gente fala branquitude, não é sobre uma pessoa, duas pessoas, sobre uma cultura, e o nosso país tem esse retrato. Então, do nosso lado, enquanto instituição, são muitos trabalhos, e um deles é da gente conseguir complexizar a discussão, criar entre todos nós uma musculatura um pouco mais sadia para fazer essa conversa, focada em ações que efetivamente entregam transformações. Sim, não ficar num lugar de, sobretudo, explicar rapidinho, Nicho 54 tem esse nome por uma questão de lógica de mercado, que é toda a lógica de investimento envolvida para os editais voltados para pessoas, editais racializados, e aí pode ser pessoas negras e não negras, tem outras questões, toda uma lógica de nicho. O valor, o teto financeiro que se vai no edital afirmativo é uma lógica de nicho, é uma lógica que tende a achar que isso atende um grupo pequeno de população de consumo. Absolutamente. E isso, os impactos disso, é justamente você determinar que tamanho, que qualidade, que competitividade essa obra vai ter. Enfim, é só uma lógica financeira de nicho. Num país que, em 2014, o censo contou para a gente que o retrato era de 54% da população que se autodeclarava negra, pretos e pardos. Aí um exercício de lógica. Como é que a gente pode chamar esse investimento e essa capacidade de exploração, também comercial, criativa e afins, de nicho, se o potencial de consumo disso no país, um market share seria 54% da população? São dados, né? É uma forma de analisar, de olhar para a nossa realidade e entender o que determina o que é o quê. Mas escapei muito só para conseguir contar um pouquinho do Instituto.
E o ponto é, para a gente também é um desafio não reproduzir práticas, sabendo que a gente é parte desse processo. Eu estou quase 10 anos trabalhando aqui, obviamente eu aprendi muita coisa, que hoje, inclusive, não me serve. Não me serve do ponto de vista da inteligência que eu tenho para trabalhar, do que eu penso, da minha capacidade enquanto produtora de financiar um orçamento ou não. E o que a gente tem tentado fazer ao longo dos 3 anos é promover uma cultura que se beneficie dos aprendizados que a cultura negra tem. Como é que a gente consegue entender que tecnologia de sobrevivências é efetivamente tecnologia de sobrevivência? E a gente aproveita essa tecnologia para aprimorar e para trazer contribuições para um setor que até então tem uma herança, que é uma herança elite, é uma herança muito distanciada do mercado de trabalho. Até para a gente conseguir ter uma dimensão um pouco mais material do que esse trabalho é, porque a gente fica muitas vezes, e a maioria, muitas vezes na dimensão artística da coisa, né? A Gabriela trouxe a dimensão de não é o tapete vermelho ali, né? Não é sobre isso. Mas isso é um afeto que determina muito, muitas vezes. Isso contamina a cultura, muitas vezes. Por exemplo, eu vou trabalhar de graça na sua produção porque eu vou pegar isso. Gente, é trabalho, assim. Então, a partir do momento que é trabalho, você tem que ter um ordenamento, um regramento de trabalho para, inclusive, mediar a dinâmica das relações. Então, enfim, é uma pergunta extensa para responder. Adoraria que a gente iniciasse um papo, inclusive. Mas nosso trabalho é não reproduzir, é tentar pensar novas formas para, inclusive, refletir nos contratos, na nossa cultura de trabalho anterior, por isso é tão trabalhoso também, por isso, e desse processo de reflexão, por isso temos um suporte psicológico num programa que é de treinamento de formação profissional. É sobre isso, é sobre como a gente arruma caixinhas aqui que estão meio esquisitas. Acho que você já pode fazer a saudação final e aí continua. Sim. Opa, tchau, gente. Acho que restou só isso. Foi um prazer estar aqui. Essas conversas me alimentam muito. Eu me sinto muito contente em contribuir com o campo. Eu acho que a gente realmente precisa ter mais espaços e uma franqueza nas trocas para a gente conseguir efetivamente aprender com experiências. São várias experiências que a gente tem de campos muito diferentes. E o trabalho de bastidor, ele gera muito dado. Então, é um prazer enorme compartilhar esses dados e trocar, e que isso seja efetivamente encorajador para todo mundo. É isso, acho que eu estou feliz, é só isso. Então, queria agradecer o convite, mais uma vez, a participação aqui, de falar algumas coisas que eu não falei rapidamente, que é os cursos, todos os cursos que a gente realizou, que eu mencionei aqui, foram gratuitos. E uma das funções que a gente vai assistir nesse programa de aprimoramento que a gente está fazendo junto com a ABC Cine, cursos de cinema, é assistência de direção e continuidade que vão abordar, inclusive, o MovieMagic, né? Que é um software pago, né? Que isso é uma forma também de exclusão, né? E que esse curso vai não só trabalhar com esse conteúdo, mas também incluir esse conteúdo, que é um conteúdo super importante hoje e estratégico na indústria. E aí, só fazendo um merchan final, os 6 cursos que a gente vai promover nesse programa são assistência de direção, continuidade, coordenação de dublês, coordenação de efeitos especiais e maquiagem para efeitos especiais, além do curso de inglês e supervisão de segurança do trabalho. As inscrições estão abertas, estamos esperando as inscrições. Divulguem, ajudem na divulgação para chegar ao público que a gente quer de profissionais residentes no município de São Paulo. Residentes, não precisa ser natural de São Paulo. Tá bom? Obrigada, gente. Primeiro, obrigado à SPCine e à Mostra por esse espaço, que assim, essa troca é muito rica. Quanta coisa eu já aprendi aqui na conversa entre nós quatro, enfim. Eu acho que o combate à desigualdade, à distorção, é com capacitação, é formação, é capacitação, capacitação. E cada grupo que a gente identificar que possa estar excluído é capacitado. É assim que se combate isso, é dando informação e, obviamente, acesso. Né? Porque não adianta também a gente faz um monte de coisa e o acesso não está disponível, seja pela gratuidade, seja por levar o curso a alguns lugares, enfim, e onde eles não podem acontecer. Eu acho que o online, aí, durante a pandemia, permitiu que a gente levasse muita informação a quem não pode vir para São Paulo, para o Rio, enfim, para as grandes capitais, e isso mexeu um pouco. A gente, na Brave, no ICAB, a gente viu
que em várias discussões, reuniões e cursos, enfim, de que a gente tinha pessoas do Brasil todo, né? Então, isso é muito legal e isso é acesso. Eu acho que é assim que a gente combate a desigualdade e a distorção. Obrigado mais uma vez, obrigado por estar com vocês. Antes de encerrar, eu só queria fazer um comentário na fala da Juliana. Eu acho que é importante destacar que todas as políticas da SPCINE têm como base a política afirmativa, as ações afirmativas, então, nos editais, nas ações de formação, nos conteúdos que a gente inclui na plataforma SPCINE Play, a gente sempre leva em consideração esses aspectos que para a gente é bem importante. A gente tem um processo de aperfeiçoamento contínuo das ações afirmativas, que a gente vem sempre revisitando, revisando e readequando para o contexto atual. Então, os cursos que a Fernanda falou em parceria com a SPCINE também tem um recorte, uma reserva de vagas direcionada para essa população, considerando raça, gênero, orientação sexual, classe. Então, a gente tem uma política totalmente pautada nessa inclusão e pensando a diversidade para o setor e dando um passo adiante pensando nessa diversidade para a política que a gente implementa para o público, mas também pensando essa diversidade para a própria estrutura da empresa, que a gente também vem aperfeiçoando e aprimorando e definindo critérios para a contratação também, considerando esses recortes. Então, isso é uma pauta presente sempre em tudo que a gente vai tocar lá na empresa. Em relação a... esqueci o nome. A Gabriela, eu acho que é bem, bem importante essa questão jurídica. Eu sou advogado também, venho dessa área e tenho atuação ainda, assim, mas a gente percebe o quanto o setor, enquanto os realizadores, tem essa dificuldade de compreensão dos aspectos jurídicos e o quanto isso é importante. Eu acho que um toque bem legal pensar também formação e pensar algumas ações que tenham isso como aspecto. Bárbara, mais uma coisa para a nossa listinha. Mas é agradecer a presença de todo mundo, agradecer a mesa, Fernanda e o Mauro. Foi bem, bem interessante e bem importante para a gente estar aqui hoje. E aproveitando que a gente está na mesa de formação, eu queria agradecer a Bárbara, que é a nossa coordenadora de formação, que viva Bárbara, segura Trujillo essa onda com a equipe gigante, que é ela e a Marina, e consegue estar aqui do lado também, que conseguem tocar de forma maestral tudo isso que a gente vem fazendo, ampliando a área e conseguindo promover ações bem, bem importantes para o setor. Então, obrigado a todos e todas e até a próxima.